deve estiver acontecendo. Se eu tiver com 60 pontos, hein? Tô falando isso. E o orangotango tá aí? Duas opiniões. Tem. Ô, louco! Quer dizer, o quiosque de chá. Salão deixar o salão de chá. E menos o ocape que eu tenho aqui, o ocape. E a rã venenosa? É rã dourada venenosa. Já tá em ofertas isso. 1.000 moedas. Um monte de dinheiro. E 1.000 joias. E esse daqui que é o ligre e o elefante. Ele vai direto ali. Cara, que bom. Como isso é chato, tá bom? Desculpa. Você quer ver a bandeira azul? Cadê? Nossa, Chico, eu perdi. Cadê? Aqui.
aqui. Errei! Caraca! Aí! Terminei já! Parte 3.